Áudio, pessoal, áudio, áudio, ok, quem tá aqui com a gente, vamos ver, vamos ver, Opa, tem bastante gente hoje, Alessandra, áudio ok, Alessandra, tranquilo? Ok, prof. Boa, Mônica, Emerson, Salete, Dani e Patrícia, isto, isto... Esse é o nosso público por enquanto, por enquanto, né? Tiagão entrando agora também. Falo que o madrugada insana é só para os fortes, né? Só que aguentar estudar até esse horário aí não é fácil, não. E claro que para né, é, retribuir aí o, o esforço de vocês, a gente trouxe só questãozinha top, só questãozinha difícil, tá? Difícil. Bom, e essa aula fica gravada, né? Então, quem não aguentar assistir o comentário das 5, assiste amanhã com calma, depois a gente repassa né, o link. Veja, lá no canal ele fica de forma aberta. Tá? É, algumas aulas do Revisando, né? só para quem se inscreveu, é de forma privada, mas aqui o, o, né, a nossa madrugada insana ela é aberta. Opa, Dani! Hoje vai aguentar até o final? Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Eu falo que mesmo eu, eu, eu brincando com o pessoal, né, é, tentando empolgar, alguns dão uma cochilada no meio da aula, né? Então vamos ver se a gente consegue até o final. Cara, hoje tem questãozinha, questãozinha que né, alguns colegas aí acharam complicados, que eu peguei pesado, mas tem que ser, né? Tem que dar, uma, dar uma, um, um up aí, né? dar, um, dar uma levantada no pessoal para poder. É, se preparar legal para a prova, beleza? Bem, já bateu meia-noite um? Como é que é? Hoje já é amanhã, então então vamos começar, vamos começar a nossa madrugada <coughs> perdão, madrugada insana. Combinado? Tá quem, quem não tiver a lista, tá? me pede lá pelo WhatsApp que eu já mando para você. Mas para quem já recebeu a lista lá no grupo, já a gente já colocou à disposição, né? Opa, beleza, né? Alguns mandando mensagem aqui pelo WhatsApp, tá? É... Opa, fala aí, Brunão. Bruno entrou agora também, tá? Tudo áudio, ok? Vamos começar os comentários, vamos lá, vamos lá. Primeira questãozinha, cinco questão, cinco questões, né? Cinco questões para madrugada de hoje. Olha só, primeira questão nossa. Vamos lá, aqui. Avalie se são verdadeiras ou falsas as afirmativas a seguir. Memória, memória ROM. Ela influencia na velocidade do computador? E aí, o que, que você acha? Influencia na velocidade do computador? Mas vem cá, a memória ROM, ela não tem o um papel de inicialização? Eu falo, ela é uma memória principal, mas é o tipo de memória que faz o seu papel, prepara a carga e depois volta a dormir, tá? No trabalho, né? No trabalho quem vai influenciar é a RAM, é a cache, né? Mas a memória ROM não participa, não age nessa influência. O que pode acontecer é muitas vezes um processo de inicialização mais rápido, onde alguns ajustes, né, é aquela história de verificar, opa, para quem que vai procurar o sistema, é, digamos, junto a um pendrive, se ele nunca vai estar tá lá, procura direto no HD. Então, você organizar essa inicialização torna a carga mais rápida. Mas só isso, só isso é o máximo que dá para fazer, agilizar o processo da carga. Porque de resto a memória RAM, memória ROM, perdão, não influencia na velocidade. Quem influenciaria na velocidade é a RAM e a cache. A cache. Quanto mais cache eu tiver junto ao processador, né? Maior melhor é o desempenho do processador. Combinado? Então um tá errado, um tá errado. Vamos lá, um tá errado. Vamos riscar aqui errado. Então, falso, né? Começa por falso, começa por falso. E a segunda, o setup é um programa gravado na memória RAM. Olha, professor, pô, você pegou pesado, pô. Como peguei pesado, amigão? Se tu, tu entende o conceito da RAM, tem uma característica da RAM que inviabiliza essa situação. A RAM é volátil. Como é que eu vou gravar algo na RAM? Né? ter algo gravado na RAM, se toda vez que eu desligar o computador, some. A memória RAM, ela é volátil. Então, não se grava nada na RAM. Se traz para a RAM enquanto eu estou trabalhando, mas eu não vou gravar. né? Diferentemente, por exemplo, né? é, na, ROM, na ROM, onde tem gravado a tal da BIOS, mas isso vem gravado de fábrica, combinado? Então errada aqui. Dúvida, manda aí, gostei, gostei, gostei. Dúvida, vamos ver o que a Alessandra colocou de dúvida. Só um pouquinho, Alê, deixa eu abrir o um chat aqui. O ciclo de clock também interfere na inicialização referente a ROM? É, na verdade, não, porque o que, que acontece? Né? É, o, o, o clock, o acesso ao processador na inicialização, ele é mínimo, mínimo. Imagine que o processador ele vai processar, perfeito. Mas o processamento é durante o trabalho. No máximo que ele faz é um, é um pequeno contato junto ao processador logo quando você ligou. Então vamos dizer assim, a influência se o processador é melhor ou pior, né? Se ele tem uma frequência mais alta ou mais baixa, a, a influência dele vai ser mínima, mínima, porque é só uma verificação. Tá ok? Tá ok? Pronto, pronto processador já tô, já tá ativo, já tá disponível, né? Legal, legal. Então, realmente, ele não vai influenciar, né? né? No, no processo de inicialização, ok? Tranquilo? Boa, vamos lá. Que mais, que mais? Entrando mais gente, hoje tá bonito hoje, hein? Madrugada, sexta-feira aí o pessoal tá, tá empenhado. Chegou <coughs> Chegando próximo à prova, né? todo mundo aí na ativa, isso mesmo. Vamos lá. Eu fiz uma pergunta né, para os meus alunos hoje na, na, na tarde. Vamos ver se o pessoal daqui sabe, né? Porque às vezes vocês têm um contato com alguém que é da área policial também. Né? Vocês é, sabem de alguma coisa, alguma, alguma ação policial, alguma, alguma né, operação que teve hoje por volta das 17 horas aqui pelo centro? Eu pergunto isso porque, quê? Oh, meu Deus, parecia, né? Tinha um desfile de viatura, né? Eu vi, eu vi mais viatura da, da militar, né? Mas tinha helicóptero passando, né? Eu até pesquisei na internet e não achei nada. Se alguém souber alguma coisa, me avisa. Eu, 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 eu quero quanto antes pegar um evento desse, né? É, dessas viaturas passando e filmar, filmar. Vai ser a próxima abertura, abertura do, da nossa. Das nossas correções, né? Só tem que pegar antes de terminar a prova da Polícia Civil, né? A gente fez uma para a Polícia Federal que ficou bem legal, né? Com a Sirene, com as viaturas. Eu quero fazer uma coisa mais né, ao vivo, assim, né? Show, show. Se alguém souber o que, que houve, me avisa aí. Vamos seguir com o comentário? Vamos lá. Ah, ó. Aprendimento de craque. Foi? Caramba! Pô, legal, legal. Maior quantidade aprendida que pelo, pelo barulho que fizeram né? pelo Aluí que estava o centro né realmente deve ter sido uma apreensão boa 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 tá legal 73 quilos o oh, caramba hein? então hoje, hoje é sexta-feira tá triste para muita gente né <laughs> tá triste para muita gente né os nós estão tudo doido aí né vamos lá vamos lá pessoal então a um tá errada a 2 está errada segundo falso segundo falso e agora será que vai dar um triplo F a BIOS através do programa setup faz o processo de teste realmente a BIOS é responsável por fazer toda essa inicialização a fase inicial da BIOS né o setup ele tem as informações mas quem faz o teste quem faz o teste é, o, é um processo que a gente chama de Post, post, ok. Oh, consegui escrever bonitinho hoje, hein? Post. Eu falo o seguinte: liguei o computador, memória ROM entra em ação, executando o que? BIOS. A BIOS tem uma lista de tarefas a serem executadas. A primeira carga, a primeira carga de tarefas é uma verificação, é o que ele chama de post. E depois dessa verificação, ele providencia a carga do sistema operacional. Isso, de início ao fim, de cabo a rabo, de cabo a rabo, é o que nós chamamos de boot. Caramba, é um monte de nomezinho engraçado, né? BIOS é o programa. Ok. A checagem é o post. A carga do sistema operacional. E o processo como um todo é chamado de. Boot. Então ele adora em prova fazer um monte de confusão, né? Salete disse que não ouviu nada. Acho que foi mais aqui no centro, Salete. Eu tava, eu tava ali pela, né, pela 15, ali pela pela Marechal. Meu Deus do céu, né? Só via viatura passando para lá e para cá, né? E aí e, e, antes eu tinha passado ali por um hotel, tinha uma movimentação do time do Coxa, ali. para? não pode ser tudo isso por causa do Coxa, né? Não pode ser. Não pode ser, mas não, acho que não tinha nada a ver. Então é, era outro tipo de craque, né? Era outro tipo de craque, ok? Beleza. Vamos lá. O que mais aqui? Oh. Ah, ó. ó. alguém mandando mensagem aí dizendo que tem interesse no simulado. Pessoal, depois eu vou dar uma barbada para vocês aí a respeito do simulado, tá? Mas depois, depois, tá? Olha lá, professor, o diretório barra Proc é onde armazenamos processos em execução. Veja é, internamente, internamente, tá? Vamos fazer uma associação ao, ao, ao Windows. Quando você ativa o gerenciador de tarefas e ele mostra para nós toda aquela lista de processos, processos são tarefas, tarefas que o sistema está executando, tá? Isso para nós aparece para bonitinho. Todo e qualquer tipo de é, execução que está acontecendo durante o funcionamento. Então, no Linux, no Linux, nós temos um diretório barra /proc, PROC, que também vai mostrar tudo que é processo, tudo que é atividade que está em execução. E aí eu posso ver e cancelar uma determinada tarefa, ok? Mas veja, isso já, já passou a ideia da inicialização, tá? Isso é com a máquina em funcionamento. Ok, Alessandra? Beleza, beleza, né? Bom, então vamos lá. O que, que deu ali para nós? Um triplo F. Triplo F. Opa! Triplo F é letra B. Aqui, risca esse. Letra B de bola. Letra B de bola. Questãozinha legal, falando sobre o processo de inicialização, né? falando sobre algumas memórias, basicamente a ROM, né, que trabalha nessa, nessa tarefa inicial, nessa tarefa inicial, e o programa que vem gravado na ROM. OK. Boa. Vamos para a próxima. Essa aqui, essa aqui tem um colega que vai querer assistir depois, né? Ele, ele me mandou mensagem umas duas, três vezes, né? Pô, você explica essa aqui, explica essa aqui. Calma, eu vou explicar no madrugada insana. Né? Se você não vai ficar até o final para ver, depois se assiste, depois com calma. tá? É, eu estou acreditando, eu estou acreditando, tive um sonho que vai cair algo sobre permissões. Permissões. Né? E aí as permissões tem a história do RWX, que já caiu para a prova da PM, Polícia Militar. R é leitura, W é escrita e X é execução. E aí, a gente pode habilitar, desabilitar, né? dar uma permissão, tirar a permissão, e lembrando que ela vem em blocos de três: o que o usuário pode fazer, o que o grupo pode fazer e o que os outros podem fazer. Então tem essa história de você dar a permissão usando as letrinhas, dar a permissão ou tirar a permissão usando números, e também esta outra forma que a gente vai mostrar agora, né? Então, em aula aqui, quem está acompanhando nossas aulas presenciais, né, a gente já viu em várias listas, mas tem uma situação bem interessante, bem legal aqui, quer ver? Olha só. Vamos para a questão número dois. Qual deve ser o comando utilizado para garantir a permissão total? Permissão total para o proprietário, ok? Do diretório barra VAR barra WWW. Permissão de leitura, leitura e acesso para o grupo. E apenas a visualização do diretório para os demais usuários, para os demais usuários. Primeiro, estamos falando de um diretório. Tá? Quando a gente fala de diretório, você vai entender o seguinte: é, ninguém executa um diretório. Né? É, um arquivo, você pode executar mas um diretório ele não entra no processo de execução, um diretório entra no processo de acesso. Eu posso listar o conteúdo, eu posso agregar conteúdo a ele, né? Eu posso incluir, excluir dados lá e eu posso acessar. Então o meu rwx rwx ele meio que muda o sentido. O r o r a leitura a leitura aqui é ver o conteúdo. Ok? É listar, listar o conteúdo. O W, o W que é escrita, é salvar arquivos, né? é tirar arquivos de dentro desse diretório. Legal. E a execução aqui é o simples acesso, ter ou não acesso a esse diretório, ok? Mas as letrinhas continuam a mesma, a mesma ideia, tá? RWX. Se eu quero dar uma permissão total. Eu poderia dar um 7. Um 7. Ok? 7 é a permissão total. X. Porque R vale 4. R vale 4. W, w vale 2. E X vale 1. Vale 1. Então, permissão total seria um 7. Ok. Agora perceba o seguinte. É, para o grupo, o grupo, eu quero leitura, leitura e acesso. Leitura e acesso, leitura é R, acesso é X. 4 e 1 um seriam 5, seriam 5. Ok? Para o grupo, um 5. E apenas a visualização, apenas a visualização. Pô, você quer visualizar, você quer ler, você quer ver o conteúdo. Visualizar é R. É R. Então aqui seria um 4. E aí você vai me perguntar, professor, não tem 754. Não tem. Tem 751. Não é? Pois é, 754 não tem. Então tá bom. Não tem. Não tem. Não é. Ok? Sobrou o quê? A outra maneira, a outra forma, a outra forma. Tu concorda que aqui, para o grupo, eu dei leitura, escrita e execução? Tu concorda que, que, para o grupo, eu dei leitura, leitura e, né, o acesso? E aqui, para os outros, eu dei leitura? Mas, professor, né? Desta forma, a letra C, U mais RWX. Eu não sei como é que tava antes. Eu não sei como é que estava antes. Mas se eu dei total, não interessa como estava antes. Agora ele está com leitura, escrita né? e acesso. o Porém, o grupo, o grupo. Se eu dei GRX, e se o grupo já tinha um W? Se o grupo já tinha W, agora ele tem o R e o X. Ele vai ter o acesso total. Veja, os outros, os outros. Se ele já tinha o W, X, e agora eu estou dando R. Então, essa ideia de adicionar, adicionar, depende de como estava antes. Depende como. De... E ele não fala como estava antes. Então, eu diria para você que. Para este caso, para este caso, a letra C não vale, não vale. Então eu quero desconsiderar o que tinha antes e eu quero que considere isto. Eu quero que considere isso. Eu quero que o usuário tenha RWX. Eu quero que o grupo só tenha RX. Eu não estou adicionando o X, Eu estou dizendo que é só R e X. Eu só estou dizendo que o outro é só R. Eu não sei se ele tinha o W, eu não sei se ele tinha o X, mas eu quero que ele fique só R. Então eu vou usar o sinal de igual, igual. Para o usuário, igual RWX. Para o grupo, para o G, só RX. E para os outros, só o R. Então a diferença, a diferença é que é como se eu tivesse o igual, é como se eu estivesse redefinindo. O mais é como se eu estivesse agregando. Só que eu não sei como é que estava antes. Então eu corro o risco de, ao dar o R, de dar o R, né? E o X fica com tudo. Então eu quero que ignore o que estava antes e eu quero atribuir usando o igual. Usando igual. Então a diferença da letra C para a letra E, que é a resposta, é que na letra E eu estou. É, redefinindo. Eu estou ignorando o que já existia, o como já estava, e dizendo que eu quero que fique assim. Assim. Perfeito? Olha lá. Então, resposta. Acho que essa era uma das mais difíceis, né? Da, da lista. Resposta, letra E. Letra E. Ok? Vamos à, à série de perguntas. E aí, pessoal? E aí, meu povo? Né? Quem está aqui com a gente? Vamos ver, vamos ver quem está aqui com a gente. Alguma dúvida? Alessandra, Josimar, Brunão, Daniel, Dani, Emerson, Mônica, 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 é isso? Opa! né? Patrícia, Salete, Tiago. Tranquilo, tranquilo? Boa, boa, né? Qualquer coisa, aprende o grito aí, tá? Aprende o grito. Perfeito. Senão a gente vai avançando, certo? Vamos lá. Vamos agora para uma que... <coughs> questão de planilha, questão de planilha. Considere o fragmento da planilha do LibreOffice Calc a seguir e responda a questão. Como pode ser observado a célula A5? A5 Possui como conteúdo a soma de A1 até C1. Tu sabe que a soma de A1 até C1 dá 6. A1 até, até C1 tá? vai dar 6. Considere que o conteúdo né, da célula A5, que tem esta fórmula, ele foi copiado usando o CTRL-C e colando... E na célula em B6, em B6, Ctrl V em B6. Veja, pessoal, olha só, eu não gosto de resolver a questão assim. Mas eu vou dizer o seguinte: a fórmula que eu tenho no A5 gera a soma desse quadradinho. E eu vou copiar e vou colar uma coluna para a direita e uma linha para baixo. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Uma coluna para a direita e uma linha para baixo. E aí eu vou ter o quê? Eu vou ter este, a soma desse outro quadradinho. 4, 6 e 8. 18. 18. Eu não gosto de fazer assim. Tem, tem, tem pro colegas, tem. O pro, oh, meu professor me ensinou assim. Legal, legal. Eu falo que para este caso até, até dá para visualizar. O problema é quando a fórmula é muito doida, é muito sem pena em cabeça. Então eu prefiro que você resolva de que forma. Regrinha dos três passos. O como é que funciona a regra dos três passos? Vamos lá, vamos lá. Quadro branco. A fórmula que tu tem no A5 é a seguinte. Soma, soma. Do A1 até o C1. Até o C1. Ok? Soma de A1 até C1. E eu vou copiar para o B6. O passo 1 manda você repetir tudo aquilo que não sofre variação. A parte fixa. Não tem nada ancorado. É o nome da função, é o dois pontos, é o parênteses. Legal. O passo 2. Manda você fazer, aplicar a variação da coluna. De A para B, mais 1. Então, A mais 1 é B, C mais 1 é D. Ok? E agora o passo 3, de 5 para 6. 5 para 6 é o quê? Mais 1. 1 vira 2 e 1 vira 2. Então, você vai ter esta fórmula. Esta fórmula: a soma de B2 até D2. Vamos lá, vamos lá. Olha só. Concorda que a soma de B2 até D2 é esse quadradinho? Pois é. Então, depois que você faz a cópia, aí você desenha um novo quadrado, tá? Eu acho mais fácil, a chance menor de você se perder, mas, né? Tá livre. Cada um faz do seu jeito, faz do seu jeito, OK? Resposta 18. Tranquilo nessa? E aí? Acertamos? Fomos bem nessa? Acertamos? Tranquilo, tranquilo? Boa! Vamos lá, vamos lá! Meninas, rapazes, Dani, isso mesmo, força aí, força aí! Por falar nisso, né, lá no grupo lá do, do Revisando, do Mega Revisando, tá? da Mega Revisão, eu coloquei um, um linkzinho de um quiz. Esse quiz já teve uma participação de 40 colegas. 40 colegas. Porém, o grupo tem cento e poucos. Não entendo. Você não quer testar o conhecimento? Você tem medo de testar o conhecimento? Ah, por que, que no grupo tem cento e poucos e é só 40 responderam o quiz? Não entendo. Ok? É, quer entrar nesse grupo? Beleza. Já mando para você depois o link, Ale. Ó, manda mensagem para mim, tá? Manda mensagem para mim, porque se eu esqueço, tá? Manda no Whats, que eu já mando para você depois o, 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 o link para entrar no grupo. Perfeito? É. A Dani ficou quase doida com o quiz. É, o quiz é, é um troço, né? Tem tempo para resolver, tem a pergunta. Realmente a pessoa fica pirada, pirada. A, a Dani ficou feliz, ficou acho que segundo ou terceiro, né, Dani? Conforme o pessoal foi entrando, foi caindo, foi caindo um pouquinho. Mas ainda tá numa posição boa, hein? Ainda tá numa posição boa, tá? Acho que será em, em quarto ou quinto, hein? Né? Tá legal, tá legal. É... Então tá, tem essa história do quiz, né? Que eu quero que o pessoal participe. Tem o nosso simulado, simulado que é dia... Sábado agora, amanhã... Hoje é sábado, né? Hoje é 18, então é 25, 25 é sábado que vem. Que nós já temos 23 participantes inscritos. OK? Tem mais um aqui querendo participar. Então vai ter uns 24 por enquanto, tá? Mas tem que ter mais gente, tem que ter mais gente. É o último simulado questão inédita, criado pelo nosso nossa equipe de professores. E aí, vou te dar a barbada. Olha só. Quem quem fizer a inscrição no simulado, né? Até domingo, hoje é sábado. Hoje é sábado. Né? Era sexta, agora é sábado, né? Quem fizer até domingo, Paga vintão. Era 30. Paga vintão. E quem pagou 30, manda mensagem que eu devolvo 10. Pronto. tá? Manda mensagem que eu devolvo 10. Certo? É, mas isso só vale até domingo. Segunda-feira está valendo o preço normal. Perfeito? Vamos lá. Ela viu uma que... dúvida da Alessandra. Deixa eu ler aqui, Alessandra. Calma aí. Vi questões que no Linux. É, Ctrl-Shift-C para copiar. Ctrl-Shift-V para colar. É... Ah, olha só. Boa. Uma coisa é o sistema operacional Linux. Ok? Onde, Você, ser bem sincero, não é que não caia a tecla de atalho. Tem, tem. Tem algumas te cobranças de tecla de atalho. Só que as teclas de atalho no Linux são diferentes. São diferentes. Então realmente não vale aquela, aquele conhecimento que a gente tem pensando em é, Windows, ok? Até o simples Ctrl C, Ctrl V não funciona igual. Não funciona igual. Mas eu vou dizer: é raro, raríssimo cobrar isso em prova. Então, não. Linux para você é comando, é diretório. Pode focar, vai na fé, é isso. Agora quando eu falo do aplicativo de escritório, né, quando eu falo do writer, volta para o nosso caso, writer, é, o Calc, é, o Firefox, a ideia do Chrome, aí vale as teclas de atalho como se fossem né, todas elas baseadas no inglês, no inglês. Ok? É, eu vi que você colocou, ah, igual no Excel? É, não é bem igual o Excel, porque o Excel é baseado no português, tá? Então, não. Igual realmente, né? Como se fosse no Windows, tá? Vamos pensar assim, como se fosse o Calc no Windows, como se fosse o Writer no Windows. É tudo baseado no inglês. Ok? Então eu considero, eu considero as teclas baseadas no inglês. Ok, Ale? Tranquilo? Vamos lá para a próxima questão? Vamos lá? É... É, a vida não é fácil, não. A vida não é fácil, não. É... Expectativa de cair uma questão de tecla de atalho. Eu acredito mais, chance maior na parte de navegador. Mas writer, writer ou navegador seria uma chance. Linux, não. Não, sem chance. É comando e diretório. Vamos lá. Próxima questão. É aqui. Usando a combinação de teclas, Ctrl-C. Um advogado selecionou e copiou o trecho de texto da internet e deseja colar em um documento aberto no Writer, em português. Cara, ele falou em português, mas as teclas são baseadas em inglês, tá? Não deixa ele te enganar, não deixa ele te fazer mal, tá? Isso aqui é sacanagem. O Writer, os menus, é tudo em português, mas até te... a maldita tecla de atalho é baseada em inglês. Ele vai conseguir colar esse trecho de texto, que foi copiado com o Ctrl-C, removendo a formatação original a partir do pressionamento da combinação de teclas. Veja, o que ele quer é o colar especial. O que ele quer é o colar especial. E aí, Ali, olha só, Alessandra, Alessandra, não vale aquela relação que você usa no Word. Não, não. Desinstala o Word. Tira o Word da cabeça. Pensa no Writer. A tecla de atalho no Writer do colar especial é Control Shift V, Control Shift V, o colar especial é Control Shift V. Combinado? Beleza. Eu nem vou falar como é que é no Word porque não interessa, não interessa, né? Então começa a fazer confusão, né? Confusão. Ah, detalhe, volta aqui, volta para cá, volta para cá, né? Olha só. É, quem está aqui com a gente? Deixa eu ver quem está aqui com a gente. Josimar, né? Josimar, Josimar, eu sei que eu mandei. É, o Rafael, eu sei que eu mandei. É, quem mais, quem mais? Ricardo, eu sei que eu mandei. É, Para vários, eu me lembro, me lembro de cabeça, né? Mandei uma lista, uma lista de teclas de atalho do Writer e dos navegadores. Listinha Top, top. Se você não está nesse grupo né, que eu mandei, pede para mim que eu mando para você. Pede pelo Whats, pede pelo Whats, eu mando para você. Mas eu vou mandar lá no grupo do Revisando, lá, como dica também né, para o pessoal. Combinado? Tá. Mas essa lista de teclas, tá? não precisa decorar todas. Não precisa, mas é bom dar uma lida. ver quais você conhece. Para não cair em pegadinha de tecla de atalho. Combinado? Então tá. Não recebeu, Dani? Bom, vou mandar para você, né? Como é que eu deixei a Dani de fora, né? Vou mandar, pode deixar, fica tranquila, tá? Fica tranquila. Tá? Mas bom, a gente vai fazer essa geralzona e ver quem eu mandei, porque todo mundo tem que ter acesso à mesma informação. Não temos aqui, né? Preferências, não temos preferências. Vamos para a próxima questão? Vamos lá. Então essa aqui ficou o quê? Ctrl Shift V, né? Ctrl Shift V é letra B de bola. Vamos para a última! Integrada ao navegador Firefox. Tu sabe que o Firefox? O Firefox é o um navegador padrão, padrão, nativo do Linux. Eu sei que você deve estar usando aí o Chrome, mas quem sabe aí instala o Firefox, começa a conhecer um pouquinho ele, né? Pode até não gostar, mas até o dia da prova, só para ver como é que ele funciona. O mesmo você deveria ter feito com o LibreOffice, com o Writer e com o Calc, tá? Para se familiarizar. Veja o que, que ele está falando do Firefox. Vamos ver, vamos ver, vamos ver o que, que ele está pedindo de recurso do Firefox. Integrado ao Firefox, a ferramenta que permite ao usuário salvar salvar uma página web. Para que sejam vistas depois, depois, de forma offline. Tu pega a página e põe no bolso. Você hum? pega a página e põe no bolsinho. Bolsinho, tem bolsinho? Bolsinho. Pocket, tá? Pocket. Então você põe no bolso. Ok? Você salva para uma leitura. Leitura depois, no modo offline. Legal, né? Salvar para leitura. Salvar para leitura. Ó, oh, Dan, o Daniel, eu que Dan, É que tem muito com D aqui, tem Dani, Daniel, né? Vocês me confundem, tá? É, o Daniel sabe que volta, eu chamo ele de Danilo também, né? Daniel falou: eu uso Firefox, gosto do Chrome? Não. Engraçado, eu particularmente também não gosto do Chrome, né? É o mais usado, mas eu, eu particularmente, eu não curto ele, tá? Mas eu também não uso Firefox, não, então, né? Eu uso por cada aula, assim, o Chrome também eu uso cada aula, mas. Pessoalmente eu não não uso não, mas se eu fosse fazer prova eu já tava né debulhando né instalando ele e caprichando aí no uso. Então o recurso aqui o recurso aqui é o tal do pockets. Veja Sarita Sarita não está aqui com a gente mas que vai assistir depois professor eu não vou poder assistir né mas se comenta os demais sim primeira coisa Sarita favoritos e bookmarks é a mesma coisa. Um termo em português, o outro é o termo em inglês. É aquela página que você salva, você salva o link e não a página e não o arquivo HTML, né? Você salva o link, a referência. É para não esquecer, para não ter que digitar o endereço de novo, para não ter que sair procurando, cadê aquela página, né? Então você salva, salva lá o link. Ok? São os favoritos. Como é que faz para cadastrar, para né, incluir uma página como favorita? Ctrl D. Como diria a nossa amiga Lu, né? Ctrl D. Doritos, lembra favoritos. Ctrl D de Doritos. Né? Doritos. Legal. Bom, Doritos é legal. Esse dia eu fiz, né? É, uns nachos aqui. Pô, Doritos é bom pra caramba, mas eu gosto daquele bem apimentado, né? Aquele que pega fogo mesmo. Esse é bom, esse é bom. Ah, já tá, já tá uma, boa, uma boa proposta, hein? Depois da prova, depois da prova, quando sair o resultado, vamos no restaurante mexicano aí para comemorar. tá? Bem coisa de gordo, né? Gordo gosta disso, né? Qualquer coisa é motivo para comemorar e comer, né? Vamos lá. Próximo aqui então. ó. Favoritos e bookmarkers são a mesma coisa. Histórico, histórico de navegação, né? O histórico de navegação e biblioteca não tem aqui, não temos essa ideia de biblioteca, ok? Então, realmente, aqui é a figura do Pockets, né? Perfeito, resposta, letra D. Letra D. Olha aí, sou parceiro mexicano, poxa vida, né? Agora sim, agora eu vou achar um monte de parceiro aí, né? Vai aparecer um monte de gente para comer, né? Todo mundo vem, vamos lá, para estudar. Poucos, só os fortes na madrugada. Mas para comer vai ter uma fila grande aí. Senhor, como é que é melhor estudar as questões parecidas com a 2? É... Ah, aquela do, das permissões? <laughs> Brunão, Brunão, cara, essa aqui eu tenho tentado inserir nas listas a maior variedade possível. Então, cara, vou te dizer. É praticando questão. Por exemplo, essa história da, do RWX, que é leitura, escrita e execução, está batido já. O detalhe é que, quando eu falo de um diretório, isso eu falo para arquivo. Quando eu falo para um diretório, uma pasta, eu não vou executar uma pasta. Então, eu vou mudar a palavra. A ideia, a proposta é a mesma. É a mesma. Ok? A ideia de acessar, abrir, executar, só que isso é para arquivo. Agora, para diretório, diretório eu não executa um diretório. Então, eu só vou mudar o termo. Então, isso é um tipo de. Né, que a gente só vai ver isso vendo questões, resolvendo questões. Agora, a, a, a ideia de usar o número, usar a letra, eu estou tentando pegar o maior número possível de varia, variedades para tentar cercar. Porque eu acredito que vem uma questão por aí. Então, Bruno, fica com a gente aqui. Tu vai ver em outras listas, tu vai ver em outras, né? Toda hora, terça-feira agora tem outra listinha, nossa lista 18. É assim, a gente vai cercando da melhor maneira possível. Combinado? E também, ó, se você encontrar, né? Se você encontrar alguma questão, pô, essa aqui eu não entendi. Manda para nós, manda para nós. A gente vai tentar preparar. Quem sabe já faz parte da próxima madrugada insana. Combinado? Ok. Para que serve o Ctrl-Alt-V? Para nada. Para nada, Dani. Na verdade, não é para nada. Ele serve, mas naquele outro que a gente não pode falar o nome. Tá? Para a nossa prova, não serve para nada. Ele é usado naquele outro e aquele outro não cai no nosso concurso. Tranquilo? Então, desinstala esse. Desinstala esse. Sentiu falta das conversões, né? É, não dá, né? São, hoje, por exemplo, são cinco. Hoje é cinco, tá? Mas na de terça, vem terça-feira, tu vai ver. Tem conversão pra caramba. Vou converter todo mundo aqui terça-feira, tá? Então, terça-feira tem conversão, beleza? Ok. Mais alguma? Mais alguma dúvida? Tranquilo, tranquilo? Meninas, rapazes. Gostaria de agradecer a participação de todos, tá? Valeu, madrugada madrugada não é fácil, não é fácil, tá? É, mas com certeza esse empenho todo vai ser recompensado, pessoal, tá? Boto fé em vocês, hein? Abração, abração. Vamos ao momento de nos despedir, né? Vamos lá, vamos lá sequência de tchau, né? Um abraço aí um abraço Osmar. até mais até mais segunda-feira temos aula hein Alessandra abração abração né vou te mandar o link depois para participar do grupo Bruno Bruno fica tranquilo acompanha aqui com a gente que tu vai ver mais questões dessas de permissões abração Daniel boa noite boa noite Dani tá vou mandar para você a lista também tá se estiver faltando alguma coisa avisa aí avisa aí que a gente manda sem engano nenhum Mônica Mexicano, tá marcado, hein? Tá marcado. Tiagão, abraço também. Salete já saiu? Saiu, saiu já? Salete estava aqui com a gente também. Abraço a todos e até a nossa próxima né, madrugada insana. Até mais, pessoal!